Fenim, e o grande destaque, um dos grandes destaques, que é o destaque prêmio, vai para um produto que chama Ninguém Vive Sem Ele. Nós usamos ele desde a hora de nascer até a despedida. Eu tenho a honra e o prazer de receber a Gisele, que é a gerente comercial aqui da Duck Pijamas, e também o William, que é o gerente administrativo. Gisele, falar um pouco sobre a satisfação de receber esse destaque aqui, principalmente indicada pela diretoria da Fenim, e também vocês hoje trazendo um produto diferenciado para os lojistas. Então, ficamos muito felizes, surpresos até. Foi um trabalho que começou há 2 anos, é a segunda-feira nossa aqui na Fenim, e tudo foi preparado com muito amor e carinho, exatamente isso. E o que a gente sente é que realmente o cliente está chegando, está entrando e está comprando. Nós temos variados produtos, a gente trabalha hoje com toda a linha de pijama, desde o infantil até o adulto, feminino, masculino, nobre, e estamos assim bem orgulhosos. Eu vou passar o microfone para ti e o William vai mostrar aqui para nós aqui o que, que vocês têm de dicas para esse inverno de lançamento, para deixar as pessoas cada vez mais lindas, mais bonitas e mais saudáveis. Então, né, quando a gente fala em pijama, o que, que a gente pensa? Um pijama, nesse caso aqui, que é um pijama infantil, engraçado, na verdade, divertido, né? Então, essa daqui foi uma novidade que a gente fez. A gente está brincando aqui com a listra e com o estampado, e é uma peça que está sendo bem aceita. A mesma coisa nessa peça, é uma peça infantil com a brincadeira, isso, com a brincadeira do franzido. Esse aqui é a apresentação do nosso plush, é um pijama muito quente, é um pijama bem aceito, principalmente nas regiões frias do país. Esse aqui, a gente pensou, é aquele pijama para ficar o final de semana. Acordar sábado de manhã, ir na banca, comprar um jornal, até mesmo ir na padaria. Não o que, que ele vontade de tirar. Não sentir vontade de tirar. Então, ele tem bolso, com cordinha, ele acaba sendo uma calça casual. Na versão feminina, então nós temos esse pijama, que é a nossa peça conceito. A calça é liganete, tipo uma legging mais justa. A parte de cima ela é mais comprida. E é uma peça que está saindo bem também aqui na feira. Essa é uma peça gestante, com estampa de renda. É uma das nossas novidades também na coleção. Essa é uma peça senhorinha, uma senhorinha bem moderna, de calça e camisa. Todos querem ficar bem vestidos, né? O que antigamente ficava feio em casa, o pijama que era feio, hoje todo mundo quer ficar muito belo. Essa é uma peça de suedine, com peitilho. Essa peça é uma peça mãe e filha. Tanto a mãe quanto a filha tem o detalhe do pelo. É para a criança e a mãe ficar bem fashion em casa.
Hoje a Danca está com 36 representantes. Todos os estados do país. E para maiores contatos, a gente tem um telefone da fábrica. É 47-3247-0746. Nós também temos o nosso site, que é o www.dancaconfecções.com.br. Temos nosso Instagram também. Então estamos aí. Qualquer dúvida é só nos procurar. Yeah,